Após o sucesso do jogo de RPG, World of Warcraft chegará às telonas neste mês. Com muitos efeitos especiais, Warcraft, o primeiro encontro de dois mundos, mostra o confronto de orcs e de humanos. O casal Warren está de volta. Os investigadores de fenômenos paranormais agora desembarcam na Inglaterra para ajudar uma família atormentada por uma manifestação poltergeist na filha, em Invocação do Mal 2. Com grande elenco, agora reforçado por Daniel Radcliffe, o Harry Potter, Truque de Mestre, o segundo ato, promete muita mágica. Os cavaleiros se reunirão mais uma vez e realizarão uma nova série de golpes. O elenco ainda tem Jesse Eisenberg, Morgan Freeman e Mark Ruffalo. There's always more than what's on the surface. Michelangelo, Rafael, Donatello e Leonardo chegam novamente aos cinemas. As Tartarugas Ninja, fora das sombras, começam uma nova aventura e terão de enfrentar diversos vilões. No elenco estão Megan Fox e Stephen Amell, conhecido pelo seu papel na série Arrow. Independence Day, o ressurgimento, chega às telonas 20 anos depois após o primeiro filme. O planeta Terra é novamente atacado por alienígenas, e Liam Hemsworth e Jeff Goldblum tentarão salvar a humanidade novamente. A nota triste é que dessa vez Will Smith não estará no elenco. They like to get the landmarks. Após dominarem o YouTube, eles aparecem pela primeira vez no cinema, em Porta dos Fundos, Contrato Vitalício. A história gira em torno de dois amigos, interpretados por Fábio Porchat e Gregório Duvivier. Será que o sucesso da internet se repete nas bilheterias? Meu Deus, vocês não percebem que o maluco tomou conta da situação? Socorro! Fernando, o que é isso? Um garoto no Insta, vim falar que eu tô igual Fofão. Nada a ver, mas eu rio. Após ajudar Marlinha a encontrar seu filho Nemo, Dory busca reencontrar sua família. Nessa grande aventura, ela encontra velhos amigos e esbarra em grandes perigos em Procurando Dory. O filme é a continuação de Procurando Nemo, lançado 13 anos atrás. Peraí, Dory? Sim. Dory? Sim. Nós éramos amigas! Não. Era muito divertido porque eu contava uma história e você se esquecia totalmente dela. E eu te contava várias e várias vezes. Eu tô procurando a minha família. Tá maluca? É muito perigoso. Mãos. Mãos? Mamãe? Ah! O Netuno! Essa com certeza não é minha mãe. Ah! Desculpa, tenho que piscar. Como ficam sem piscar tanto tempo?